que eu li em tradução, claro, que eu ainda não li em inglês nessa época. Eu li com uns 9 anos de idade, não entendi nada. Para mim, a grande novidade era que era em diálogos, que eu não estava acostumado. Aí meu pai me explicou que era uma peça de teatro. Depois eu fiquei chateado porque todo mundo morria no fim. E aí meu pai me deu a explicação que até hoje perdura, e que no fundo é a única explicação realmente cabível, em vez dele ter feito um ensaio sobre isso. Ele simplesmente me respondeu assim, eu perguntei, meu pai, por que é que todo mundo morre no fim? Ele fez, é tragédia. Já não sou mais muito um leitor, sou um releitor. Eu hoje leio pouquíssimos livros. Meu pai dizia que eu era maluco, isso é um sintoma claro, grave, de loucura, você ficar lendo os mesmos livros, e às vezes as mesmas páginas dos mesmos livros, repetidamente. Já tive paixonites, assim, episódicas por escritores, como Faulkner, como Joyce, mas essas foram paixonites. Eu continuo gostando, mas não tenho mais aquela ligação que eu tinha. Eu gosto muito até hoje de Shakespeare, mas se eu fosse fazer uma lista aqui de autores de que eu gosto, eu acho que passava, se eu tivesse memória para isso, eu passaria a tarde toda conversando com você, ou citando gente, porque é uma verdadeira biblioteca. Eu gosto muito até hoje, leio muito até hoje umas páginas de Rabelais, que eu gostava desde que botei o olho em cima, comecei a gostar desde que botei o olho em cima. Gosto muito do próprio Shakespeare, que eu sei recitar vários pedaços de cor, não porque ele jamais tenha decorado propositalmente, mas de tanto ler, eu acabei decorando, sei, recito, virei o maior ator shakespeariano, porque decorei essas coisas sem querer. Tem Jorge de Lima, que é um poeta extraordinário, na minha opinião, do que eu gosto muito. Enfim, minha coleção é mais fácil dizer quem eu não li do que quem eu li. E que, certamente, como já se disse muitas vezes, a gente constrói em cima dos ombros dos outros, do que vem antes. E certamente cada um desses autores teve um papel na minha formação, que é, talvez até para mim mesmo seja difícil discernir. Nos últimos tempos, eu às vezes conseguia sair sem levar cigarro, andar pela rua aí numa loja, ou circular aqui pelo Leblon sem cigarro. Mas dentro de casa nunca. Dentro de casa eu tinha que estar fumando o tempo todo. Eu fumava um cigarro atrás do outro. Às vezes acendia 2, 3, esquecia, estava distraído trabalhando, botava um no cinzeiro, acendia outro. Quando eu olhava, estava com 3 cigarros acesos no cinzeiro. Não era mais um prazer. Porque o prazer do... Você, quando fuma, como eu fumava, 3 maços de cigarro, às vezes mais, você não sente mais prazer de fumar. Você está preenchendo com o que eu suponho ser uma necessidade quase patológica de nicotina e preenchendo necessidades complicadas, psicológicas, vamos dizer, fixações orais quaisquer, ou gestuais, ou assim por diante. Tem muito do gesto, do mamar numa chupeta, enfim, da associação do cigarro com determinados atos e assim por diante. Eu gostaria de não ter que... de ter um pouco mais de liberdade financeira, digamos assim. Só. Eu não queria ser rico, não. Tenho um terror da ideia de ser rico. Mas eu não queria pensar em dinheiro, você sabe como é? É uma coisa que eu acho que a maior parte das pessoas também imagina. Eu não queria ser obrigado a fazer crônica para poder ganhar um dinheiro. Não queria mais me preocupar com dinheiro. Na verdade, eu queria, na verdade, meu sonho, meu nirvana, seria o tempo que eu pudesse ficar somente lendo. E comendo, eventualmente, conversando uma coisa ou outra, mas lendo só é o que eu queria fazer. Tudo que você faz, em primeiro lugar, tem um valor contingente relativo. Gente que foi tão importante em sua época, artistas de todas as áreas foram tão importantes em suas épocas, hoje são considerados medíocres ou nem são lembrados. E vice-versa, todo mundo conhece a história de alguém ou a história de vários sujeitos nessa condição.
É uma coisa tão relativa que eu digo a você, de novo, que pode parecer cinismo, mas eu gostaria de ser lembrado como, durante algum tempo, como um grande escritor, porque isso ia fazer bem à minha família, a meus herdeiros, que eu aproveitasse disso, como é costume e é tradição. Você não fez nada, mas é neto de fulano de tal, ou filho de Beltrano e tal, e isso rende certas vantagens para a família. Eu penso nisso como pai de família, só queria ser lembrado. Eu não penso muito, não. E, inclusive, independente de preocupações com a vida eterna, que eu não sei como é, independente disso, eu como alguém disse, acho que foi um sambista, acho que foi Nelson Cavaquinho, eu não tenho certeza. Eu quero o meu agora. Eu não tenho nenhum interesse em homenagem póstuma, não faço a menor questão de um nome me enterrem, se quiserem me cremar, botar nome de rua. Eu quero ser lembrado como um bom sujeito, um homem que fez o possível para não fazer o mal, e que gostou dos outros genuinamente. Me tornei um chato, como muitos ex-fumantes amigos meus se tornaram. Quer dizer, eu até às vezes gosto do cheirinho da fumaça do cigarro que está por perto de mim. Até hoje eu sinto vontade de fumar de vez em quando, mas eu resisto a fumar. A vontade passa dentro de 3 ou 4 minutos, ela vai embora. Nunca é forte o suficiente para me induzir a voltar a fumar. Mesmo porque eu sei que se eu for fumar um cigarrinho de brincadeira, eu volto. Eu não posso agora estragar essa vitória de 5 meses, quase 6 meses, com uma brincadeira. Então, eu não quero voltar a fumar, já consegui deixar. Então, estou satisfeito e vou ficar sem fumar mesmo. Eu acredito em Deus. Eu não suporto nenhuma forma de religião organizada. Eu tenho impressão, sem querer ofender ninguém, e não discutiria isso com ninguém se alguém se opusesse, que todas as religiões organizadas perverteram, ou se perverteram de alguma forma, no sentido mais lato dessa palavra. Não quero dizer com isso que sejam todos pervertidos, no sentido que isso evoca nas pessoas normalmente.